What's up, man? J. Paul, Revolution. Eric J. The crazy guy. Revolution, legal. E aí, já acaba? É. Ô, galera, não, né? Vamos acender essa fogueira mais aí, né? And then I'm telling them to do one more part fully, or if you want to do some part just particular that you want one, or you got the whole idea, it's okay. If we run through it one time, I should be good. Okay, então vamos fazer mais uma parte então inteira desde o começo. Então ele começa aqui. Faz aquela parada, aí em volta pra lá e a gente começa de novo. Aí ele já vem. That's it, nothing else. Alright. Onde for.